Olha, você já passou hoje no supermercado BH? Não? O quê? Rapaz, o BH, supermercado BH, fica aberto até as 21 horas, até as 9 da noite. Você quer qualidade, preço bom, ótimo atendimento? Supermercados BH. Tô lembrando você mais uma vez. Você encontra de tudo com o melhor preço de Belo Horizonte. Não tem para ninguém. É a rede varejista que mais cresce no estado de Minas Gerais. Genuinamente mineira. Supermercados BH. Um abraço a todos os funcionários dessa baita organização. Gente, não foi. Novidade, o André falou um negócio. Hoje, hoje ele vai... eu vou ter que dar. Eu sempre dou ele razão, mas hoje eu vou dar mais. Olha lá, nem sempre, né? Matematicamente eu não concordo muito com ele. Mas ele falou um negócio aí sexta-feira que bateu. Que que o que, que o Atlético fez ontem, Carlos Cruz, além dos 4 a 0 que poderia ter sido mais, demitiu até o treinador técnico que foi mandando embora. Tem condição de um negócio desse? Você vê, eu gosto de diretoria profissional. Nós estamos na peleja dessa Pelenga aqui, que é o segundo clube que mais gastou. O Atlético já gastou 190 milhões em contratações de jogadores. 190 milhões. Flamengo 150. E cinco. 155. E como é que chama o diretor de futebol, aquele que arrebentou com o Palmeiras lá, como é que é o nome dele? Tá... Alexandre. Alexandre Matos. Põe a barba de molho, Alexandre. É muito dinheiro. Mas o que, que aconteceu, Carlos Souza? Foi muito mérito do Atlético ou muita deficiência do Flamengo? Por favor. Foi muito mérito do Atlético. O Cavalo Paraguaio, né? É o Cavalo Paraguaio? Né? Continua assim. Ah, né? tá. Então tá bom. Ele é o segundo colocado, o primeiro aí, não é internacional. Foi não, muito é. mérito do Atlético. O treinador, na verdade, se rendeu ao, o treinador se rendeu ao óbvio. Tá certo, ele colocou um zagueiro para marcar o Guga, entendeu? E resolveu praticamente a situação do Atlético. Por quê? O Guga é um mochileiro e vai continuar sendo mochileiro. Já tem gente aí dizendo que é o, que é o lateral é, do momento, e não é. E não é. Vamos é, nos ater à realidade. Colocou o Júnior Alonso para jogar de ala, porque o o não voltou, então deu essa condição para ele. Resolveu os problemas do Atlético e passou a ser um time um pouco mais é reativo, esperando um pouco mais para fazer a, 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 os ataques. E assim ele finalizou o Flamengo. Porque é um time que tem muita qualidade técnica. Tem jogadores de qualidade. É inegável. Concorda comigo? Eu concordo. É inegável. Tem então, então, uns que, para mim, só. Não. Você, você veja o gol do Keno. Daqui a pouco você vai ver o, o gol do Keno. A bola tinha. O Flamengo estava com, se não me engano, com seis jogadores na área. O, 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 a, a tentativa de corte não chegou, a bola caiu pro Keno e ele finalizou com categoria. Isso, deixa eu então... vontade isso aí. Põe faz o torcedor do, do, do Atlético ficar feliz o tempo inteiro. Deixa aí, vocês estão vendo lá. Então, é. então, então veja, o, o, olha aí, o zagueiro, um, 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 um milímetro atrasado. Tá? Ele toca na bola, mas ele estava um pouco atrasado, tá certo? E, e por quê? Porque tinha um jogador de qualidade ele para tentar finalizar. Né? Então, olha, olha, olha o lógico que, que eu observei. Observe que olha, errou o bot, caiu no pé do Keno e olha a qualidade da finalização dele. Esse é o detalhe: jogador de qualidade. Então, assim é o futebol. Né? É, o Flamengo teve oportunidades e tem jogador de qualidade. Mas não teve a, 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 a oportunidade, como teve o Atlético, de finalizar. Mas Vanderlei falou na sexta-feira. Repita, Vanderlei, que eu quero ouvir o Aelto. aqui você faz parte da bancada, você é secretário, rapaz. Secretário, é, ninguém chega no presidente se não falar com o secretário. Depois vocês soltam o verbo aí. Você falou agora, agora embora na sexta-feira, sexta é eu comentei que... Se a bola não chegar com qualidade, simplesmente bater, o Atleta tinha jogado e tinha que colocar 19 bolas nesse jogo, ele só. Ele tinha sido o América que tinha colocado 19 E eu falei que se não colocar com qualidade, não adianta. As três bolas do Samarino foi colocadas com qualidade. Savarino. Ele levanta a cabeça, vê o Sacha entrando e coloca. No gol do. Como é que chama? Do. Kenel. Do Keno. Ele, co... ele toca no Kenel. O... o zagueiro não consegue cortar, mas ele viu, ele colocou a bola nele. A... Então, tá, tá, lá, ah, olha lá, aí foi ó, o, o gol do Sasha. Do Sasha. Mas ele vê o Sasha, sim, sim, levanta, ele levanta a cabeça e vê. Então. O zagueiro tá o um menino, é, um pouquinho atrasado. Então, parece, mas é, é, a é, a é a tal bola que eu é digo. A é Quando você bate nela desse jeito, o zagueiro às vezes vai tirar ah, e coloca vale ela pra esse dentro. Lance, oh, esse lance, ó, ah, esse lance. Esse já é o lance do Ken. Categoria para tirar do goleiro. A bola, a, bola, né? a bola é uma bola que o Atlético usa muito, essa bola em diagonal, né? Invertendo em diagonal para pegar a. O, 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 o jogador melhor é, desmarcado e você veja que o, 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 o jogador o... do Flamengo errou o bote não errou mas ele a bola foi, enfi... foi enviada para o e Keno e ela chegou sim, lá sim. então estou dizendo o, é o seguinte faz nesse mesmo. jogo foram quatro bolas que o Atlético mandou no primeiro tempo sabia chutou é bem... sim só quatro tem alguns detalhes também, né, Vanderlei? Que ontem o Atlético, todos, todas as peças ofensivas e defensivas do Atlético funcionaram. O goleiro do Atlético, ontem, que estava tomando, sofrendo muitos gols ontem, fez uma excelente partida. É, o... E um detalhe, na questão do Sim, é Sacha. O que uma sombra não faz? Na chegada do Vargas, ontem o Sacha recompunha o meio de campo, dividia bolas. Estava mais presente dentro da área. Mas aqui, deixa eu te explicar. É, não podemos esquecer que a gente, a gente viu quatro jogos atrás, ele jogando com quatro times totalmente diferentes. Os quatro times que o Atlético perdeu não ganhou, que foi Bahia, é, o Palmeiras, Fortaleza, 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 os times jogaram fechado e o Atlético não tinha criação. Esse jogo foi diferente. Mas aí, o o jogador... Flamengo o tempo inteiro jogou aberto. Deixa eu rolar de... esse lance aí, Paulo. De cara, cara aberta. Mas Leroy. aí o jog... Atlético só. Mas sabe aí jogar. o jogador tem que buscar os seus espaços também. É, é, né? eu, o eu... Sacha é veterano. Eu não sei se é a conclusão. Tem, tem um detalhe, né? Vou deixar vocês falarem, então. hoje só eu ouvir. Mas já no princípio do jogo, o Flamengo já teve uma oportunidade de ouro. Foi outro. a primeira. Ali mudou a história do jogo. Se sa... Saindo, não é negócio de se, se... não, não, não funciona. Saindo o gol ali naquela situação, o jogo seria completamente. E no, primeiro, no segundo tempo, logo no início, eles na o gol tráfone, tráfone, né? E eles vão acabar agora, Carlos Cruz, Vanderlei e Aelton. Renovar imediatamente o, o contato do goleiro veterano, que é o. Do Atlético? Do Flamengo? Diego. Diego Alves, que o menino lá. ontem, com toda a reservia, pegando bem, ele tomou bola demais nas pernas, teve, teve uma bola defensável. O gol do Keno mesmo, parece que ele Era meio que recolheu atenção. o braço, né? Desencolheu pra... Exato. Tomou um olho bem na Mas deixa o Flamengo sofrer com, com os problemas dele lá. E o Atlético é perdeu... Mas nós estamos de... analisando o um jogo Agora. geral. Agora, olha só, olha só. Ah, essa essa, joga... é olha, joga... essa... Olha, olha o grande esse. lance. Olha a jogada joga... desse lateral. Volta o lance ali. Esse que foi o grande lance para o gol do Sacha. Olha a jogada que fez. Olha o drible que esse... Não, não pegou o drible que ele dá. Ele dá um drible antes que ele mata o cara. e põe o cara... Eu não sei, Vanderlei, se, se o seu raciocínio, se a sua análise cami, caminha para fechar no, no, na situação do treinador, ah lá. Que, é, que é preciso você ser um pouco mais racional do que porque, é, fazer aquele jogo frenético, aquela, aquela formação, todo, atacar com quatro, quinto, cinco, seis, sete de uma vez e se expor do jeito que ele se expunha. Não, mas eu acho hum? que ele ouviu o programa nosso sexta-feira porque está na cara que ele botou um zagueiro a mais, que ficou atrás, que foi o, o Heber. O, o, isso. Ele Junto botou o Heber, né? pelo o menos vir. não ficou em linha, que ele ficou lá atrás e os dois adiantaram um pouco, ficaram os dois zagueiros. Quer dizer que nós falamos que eles estavam jogando em linha. Exatamente. E falamos justamente dos jogadores, dos ter, alas, né? alas poderem jogar. E o, o detalhe é? a ser acrescentado. Ele não estava naquela correria, no meio do campo. Não tava, ele estava para encher a paciência. estava assistindo. Dos é, e foi dito aqui Lá na semana camarote. passada, foi dito que várias vezes que é o Atlético realmente tinha que mudar é um pouquinho, porque já estava decorado na cabeça dos adversários o que, que o Atlético fazia. O Savarino, ontem, eu acho que foi o melhor em campo, assim, disparadamente. Assistências, fez uma, arrumou uma correria danada, mas uma correria objetiva, que é diferente, né? Ele fez uma correria objetiva e ele envolveu os adversários e deu assistências. Perfeitas, não né? Ficou tão, cis... Ele ficou tão irritadinho com as faltas, também, né? Porque também. faz faltinha nele, ele fica logo irritado. E todo o time funcionou que é o detalhe. Agora, há de se destacar que o Flamengo é uma equipe que joga é, é, de forma aberta também. Isso. Né? Então, Isso. Ele, ele, ele não foi tão marcado como, como por exemplo contra então, o Palmeiras. Exatamente. O Palmeiras, ele teve uma marcação Não tinha o Felipe Melo lá para marcar. O Felipe Melo em cima dele <laughs> o, o tempo inteiro. A maneira e, do Flamengo jogar e, é um pouco diferente. E com, relação, e com relação ao sistema defensivo, mesmo usando o Hever, que é espetacular na, na, na bola alta, o, o, o Atlético perdeu duas bolas de cabeça no alto e, por milagre, a bola não entrou. É, isso, aquela e, logo no início do, do segundo tempo, depois a bola foi na trave. E há que se então, ressaltar que o Atlético conseguiu então, fazer foi quatro gols, né? porém, poderia ter feito outros gols que foram jogadas, criadas assim com, com, com muita possibilidade mesmo de fazer. Oh. O Flamengo, Mas antes que tomou assim. uma goleada maior. Jogo Aiel. grande é assim. E uma as duas coisa interessante... Flamengo, 68% posse de bola. Prova que posse... Não é. Não, não nada. No último jogo do Atlético... Foi o contrário. Ele, ele teve também uma grande é, é... posse de bola. Posse Os Jogos com o Atlético perdeu. Teve é. 65. Todos os Jogos Todos com o Atlético os... perdeu foi assim. Ele teve maior posse de bola e perdeu o jogo. Mas essa é sua, essa é minha, ela, aquele, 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 aquele jogo. Joga para trás. Joga para trás, não, não, que eu... não produz, não vai para frente. O que, o, que eu, o que eu percebo, evidentemente não, pode não ser a, a realidade, né, que o, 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 o treinador do Atlético, o Sampaoli, ele deixa os jogadores tão pilhados tão pilhado que os caras acaba de repente, começa, acaba começa a a funcionar cara. de forma mecânica Eu e tô... não pensam o jogo. Mas é um fato. ficam tão frenéticos no jogo, no jogo, que aí o time fica com oito mil horas de pós de bola, mas aí, aí finaliza é, é, 30 vezes no jogo, mas e a qualidade da finalização e a qualidade da armação da jogada. Não. Você falou do do, do, safari, do... Savarino. Savarino, gente, nossa. É, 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 ele é teve qualidade na criação. E falta ao Atlético, a gente percebe, um jogador de criação: o cara que pense o um jogo, que pare de correr um pouco e comece a colocar as bolas para quem me, é velocista. E me deu é... uma dúvida nesse jogo de ontem: é a, a empresa que tem os direitos de transmissão. Ficou focando muito no Sampaoli. Não sei se vocês chegaram a prestar eu atenção vi. nisso. Isso, isso aí ele, vai dar confusão. E ele hein? bem nervoso, gesticulando. Bem nervoso, mas estava cheio de marca de cerveja. Pois lá. é, e é? tá eu fiquei imaginando noite. uma coisa. Lá será camarate, que, será que nessa situação, o rapaz que estava lá no banco, recebendo, falando pelo telefone, ele falava com o mesmo vigor com os jogadores dentro de campo, ele decodificava a mensagem de uma forma mais tranquila, ah, mais branca. É o Sampaoli gritava lá em cima e falava... não. Não, Guga, vamos pegar um pouco mais pesado. É, mas se, ele, se, se, se tivesse, tá, a havendo a comunicação dele, tá, não é proibida. Proibido. É, é, proibido. Isso é proibido. É, e ontem a vai, televisão vai, tentou jogar o que ele todo. estava falando. Mas eu não duvido, não, Vandalá. Eu só não provo. É. Eu só não é, provo. É, mas aí aí teve que pedir o sigilo Agora, a, aí, a queda de sigilo é o telefônico deles. Né? É, aí é, vai pelo é imaginário. Eu só, né? vê, <laughs> é, ele que treinou a seleção da Argentina, campeão com a seleção do Chile. É, fazia tempo que não ganhava lá fora os treinadores não tem essa gritaiada, essa correrina né? Você não vê o treinador correndo na beira do campo lá fora não hein? não lá não ele, ele sempre foi assim né agora é, é, tá bom pedir para ele, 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 ele precisa ele precisa deixar a equipe de pensar ou fazer com que a equipe dele pense mais eu quero né? falar mais daquela campanha bonita da eleição eu falo depois eu falo agora hein Você, agora então, preste atenção no que eu vou dizer para vocês. Vou botar o Alex para ficar bonitinho. Olha aqui, meu amigo, você sabe o que a palavra votar significa? Bom, votar pode significar um monte de coisas: opinar, expressar, escolher, comparecer, conhecer, liderar, pensar e agir. Isso porque o voto é uma das maneiras mais importantes de você contribuir. A sua cidade. Por isso, a gente tem algumas dicas para você ir às urnas com segurança e saúde. As eleições vão acontecer de 7 às 17 horas, mas no horário das 7 às 10 da manhã a prioridade vai para os maiores de 60 anos. Leve uma colinha com os números dos seus candidatos, use máscara e, se possível, Leve sua própria caneta. Mantenha a distância de no mínimo um metro das outras pessoas no local de votação. E use o álcool gel disponibilizado nas sessões antes e depois de votar. Assim, você garante a sua segurança e a dos outros. Como você vê, está tudo preparado para você exercer a democracia. Então no dia 15 de novembro, não deixe de votar. A cidade que você quer começa com o seu voto. Uma campanha do TRE MG e da Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Intervalo e já voltamos.